Junto desde que Mariana era muito pequenininha. Mas não vou falar da Mariana e a música agora. Eu queria falar da Mariana professora, Mariana mestra. Porque, na verdade, eu acho que ela já nasceu ensinando. Ensinando alegria, gentileza, simpatia, determinação. Acho que ser aluno dela é ter oportunidade de aprender a valorizar o que a gente tem de melhor, sem a preocupação única de se tornar um grande instrumentista, mas sim a preocupação de ser um artista. E um artista, na minha opinião, acho que na opinião dela também, é muito mais do que técnica. E é assim, sendo um artista como ela, que a gente pode fazer sucesso em qualquer tipo de palco da nossa vida. Mariana costuma dizer que eu fui seu primeiro professor. Pois é, pode não parecer, mas na minha opinião, eu acho que eu fui sempre aluno. Beijo, Mariana. Oi, Iracuru, ele canta as mágoas no meu coração.